Muito bom dia. Aqui quem fala é o Demetrius, proprietário do Pets Cebu Canyon. Para todos que me acompanham, muito obrigado. Para quem não me conhece, muito prazer, tá? Pessoal, antes de mais nada, eu gostaria de esclarecer aqui e comunicar que nós estamos em praticamente em todas as redes sociais: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Tá? Essas são as redes sociais que nós estamos. Twitter não, porque eu não gosto. Tá? Essa que é a realidade. Hoje eu vou mostrar para vocês os filhotinhos do Ted e da Brenda, do nosso casal de Lhasa Apso. Tá? Sem querer me alongar tanto, só passando algumas características da raça, muita gente ainda confunde Lhasa Apso com Shih Tzu. Tá? Apesar de ter uma aparência pouco similar, tá? O Lhasa, ele tem o focinho um pouco maior, o Shih Tzu tem o focinho mais achatado. O Lhasa, ele cresce um pouquinho mais, coisa de 2 centímetros no máximo, tá? Porém, o Lhasa, na história dele, ele era um cão de guarda, né? Apesar dessa sua carinha de ursinho de pelúcia, né, de ser tão fofinho. Então, o diferencial dele é que, além de vocês terem um companheiro na sua casa, tá, que vai levar carinho e amor para toda a família, para as crianças, vocês também conseguirão ter um protetor, um cãozinho que vai proteger a sua residência, que ele tem um latido forte, ele rosna. E dependendo da pessoa, se for um estranho que realmente estiver adentrando a sua residência, ele pode avançar, tá? Então, esta é a característica, como eu disse, sem querer me alongar, que diferencio aí o Lhasa Apso do Shih Tzu. E algumas outras que eu não vou entrar nesse mérito e nessa questão, tá? Então, o pessoal se pega muito à aparência, né? Que os dois parecem ursinho de pelúcia, tá bom? Mas existe essas características diferentes. O Shih Tzu, ele é um cão extremamente de companhia. Ele não vai proteger sua casa, tá? Se entrar alguém estranho na sua casa, um bandido é capaz de roubar sua casa e levar o Shih Tzu embora de brinde, né? O Lhasa não. O Lhasa vai dar um trabalhinho para ele. Tá bom? Então agora eu vou só preparar aqui, ó, antes que alguém fale, né? Passar o álcool em gel na mão para mostrar para vocês os bebezinhos. Pessoal, essa ninhada eu tive a grande sorte, né? Não que eu não goste, né? Mas fomos, como que eu posso dizer? Bom, tivemos a sorte de ter 5 fêmeas. Por que sorte? Não é que eu não gosto de macho, eu adoro os machos, tá? Se falando de cachorro, é claro, né? Mas as fêmeas, elas são muito procuradas, não sei por quê, né? As fêmeas são bastante procuradas. E nessa ninhada do Ted e da Brenda, nasceram 5 fêmeas sensacionais, tá bom? E eu vou começar agora a mostrar uma por uma para vocês. Prepara o coraçãozinho porque são muito lindas, tá? Pedi aqui pro meu assessor aqui me trazer uma bebezinha. Obrigado. Olha essa linda bebezinha Lhasa. Ela é branca com chocolate. Olha as marcações dessa bebê. Que coisa linda. Dá uma olhadinha. Olha isso. Olha aqui uma diferença, tá? Do Shih Tzu e do Lhasa é a estrutura, né? O Lhasa, eles são fortes, né? Por ser um cãozinho de guarda, eles têm uma estrutura mais forte, são mais musculosos. São fêmeas, tá? Todas fêmeas. Essa é branca com chocolate. Vou pegar outra para vocês. Deixa ela aqui separadinha, já me passa a gêmea dela ali, porque para não confundir.
Esta é a irmã gêmea dela. Olha que linda. O que diferencia as marcações, né? Dá uma olhadinha. Aquela primeira ela tem mais marcações chocolate do que esta. Olha que coisinha mais linda, gente. Que bebezinha mais linda. Pessoal, tem 18 dias. Olha a pelagem dela com 18 dias. Vai virar um ursinho de pelúcia. Esses pelos, eles escorrem, todos são pelos compridos, lisos. Muito linda, né? Quem se apaixonou? Ó, a linguinha. Pegar outra. Das branquinhas. Olha essa bebezinha fechada no branco. Pessoal, muito difícil nascer. Nós tivemos o privilégio de nascer duas fechadas no branco, tá? Não é que é difícil nascer branco, é difícil assim, fechada. O Lhasa geralmente ele tem duas cores, né? Branco com chocolate, branco com preto. Ela é totalmente branca. Reparem na nose, o focinho dela, tá? Que é preto, bem escurinho. Por quê? Porque é a única coisa que diferencia da irmã que vocês vão ver agora. Olha que coisinha mais linda. Oh, meu Deus do céu! Olha a irmãzinha gêmea dela. Que coisinha mais linda. Essa tem a nose e o focinho clarinho, tá vendo? Os olhos clarinhos, toda branquinha. Olha, ela é fechada, totalmente branca, as duas. E agora a última, que é a única branca e preta. Que bocejo gostoso! Olha, gente. Que coisinha mais linda. Olha as marcações dela. Muito linda, não é verdade? Bocejou. É isso aí, pessoal. Essas são as nossas bebezinhas, tá? São cinco fêmeas, duas brancas com chocolate, duas fechadas no branco e uma branca e preta. Esperei um pouquinho para mostrar esse vídeo para vocês, porque eu queria que elas, né, abrissem os olhos, né? Elas demoram aí de 10 a 15 dias para abrir os olhos. Elas abriram os olhos nesse final de semana, tá? Estão bem fortes. Tá, já começou o ciclo de vermifugação. Os filhotinhos são entregues vermifugadas, tá, com a primeira vacina aplicada, pedigree, contrato de adquirente, tá bom? Então, galera, obrigado. Compartilha o vídeo, curte. Interessados, entre em contato comigo, tá bom? Um grande beijo a todos. Valeu. Até mais.